Muito boa tarde, galera de Coelho Neto, galera aí de todo o Brasil. Estamos ao vivo aí através da sua web Rádio Conquista, diretamente aqui do Irã Souza. Olha já para a bola, hein? Já tem Fanto para você, tem Barreto de um lado, tem Ifma do outro lado. Já para você é a semifinal do Infanto, a primeira, hein? Porque daqui a pouquinho vem a segunda semifinal da tarde, agora no nosso Facebook. José Roberto Lima Trindade, então vamos lá, entre aí e não se esqueça, compartilhe com a galera, legal. Quero lembrar que aqui é os Jogos Estudantis 2022, então, lembramos aí que esses jogos têm uma organização toda especial da Secretaria de Esporte, Secretaria de Educação, Secretaria da Juventude, Secretaria de Administração, Secretaria também aí da Saúde e mais a Secretaria de Educação. Muito bem, galera. Lembramos a você que a realização é a Prefeitura Municipal de Coelho Neto. Amor ao trabalho. Tudo ok, tudo pronto, tudo preparado. E já vai começar o jogo. Primeiro jogo da tarde de hoje entre a Escola Barreto e a Escola IFMA. O Barreto vem de Eduardo, camisa 1, Alexandre, camisa 7, Isaac, camisa 9, Eudes, camisa 5, Jonathan, camisa 13, Edivan, camisa 8, Cauã, 10, Jaderson, camisa 4, Gilcivaldo, é isso aí, Gilcivaldo, camisa 6, Nadson, camisa 11, Christian, camisa 2, e João Luiz é o camisa 3. Esses são os jogadores aí do time do Barreto. O time do IFMA vem de Guilherme, camisa 11, Arthur, camisa 10, Breno, camisa 4, Gabriel, camisa 9, Otávio, camisa 3, Marcelo, camisa 2, Lucas, camisa 8, Alisson, camisa 7, 6 para Javilson. E Tavilson aqui no caso, né? Tavilson. E o 5 para o Luciano. Aí é os jogadores à disposição da comissão técnica aí do time do IFMA. É lembrar que já estamos vivendo aí a segunda semana dos Jogos Estudantis de Coelho Neto, versão 2022. E hoje está acontecendo todas as semifinais. Alguns já estão na final, outros ainda estão decidindo. E amanhã todas as finais irão acontecer aqui no Irã Souza, como também nos estádios. Ok, galera? Você não pode ficar de fora aí das programações. Amanhã roda. Amanhã é a partir de 8 da manhã. Nós estaremos aqui direto do Irã Souza para levar para vocês as decisões amanhã. Amanhã tem decisão de todas as modalidades, né? E ainda hoje tem ainda ciclismo, se não me engano, assim, que daqui a pouco o Luca traz para a gente. Atletismo, exatamente. Ainda hoje tem atletismo. Assim que acabar os jogos aqui, vamos aí para a rua, porque lá vai ter o atletismo. Muito bem. Trabalhamos em nome de Loop Fibra, a internet pioneira, a internet espetacular de Coelho Neto. Se você precisa de internet da boa, procure a Loop Fibra, essa é da boa. Quero abraçar o Domingos Andrade, o João Antônio, Pereira Silva e Clara Ramos, ligada com a gente já na tarde de hoje. Não esqueça, galera, chegou no Facebook lá, compartilhe aí pra galera, ok? Dê um joinha lá pra gente e compartilhe. Vamos lá. Muito bem, nós estamos recebendo na tarde de hoje, aí no apito, Alexandre Beck. Estamos recebendo também o Chicão, que é da Confederação Piauiense de Arbitragem, que hoje está aqui participando com a gente aí na arbitragem. O Chicão é da Confederação Piauiense de Arbitragem, ok? E ele está aqui nessa reta final, juntamente aí com a equipe de arbitragem
de Coelho Neto. Com ele está ali o meu amigo Alexandre Beck. E o outro é o Chicão, já falei, né? Muito bem. Isso é bom, né? É algo assim fantástico. A gente está recebendo aí o Chicão. É um árbitro do Piauí, da Confederação ali de arbitragem do Piauí. E isso é histórico para Coelho Neto, principalmente para os jogos estudantis, né? Muito bem, estamos recebendo um bom público na tarde de hoje, aqui, exatamente no Irã Souza. Nós estamos recebendo um bom público aqui no Irã Souza para o primeiro jogo da tarde de hoje. Primeiro jogo, hein? Quero lembrar que já enquadra preparado ali, de um lado está o IFMA, camisa amarela, calção azul. Do outro lado, camisa preta, com alguma coisa de verde, o time do Barreto. Vai ser um jogo espetacular e o apito soa. Começa a batalha da primeira semifinal do Infanto. Bola girando já aqui com o Jaderson. Já pede essa bola para o Otávio. Novamente recupera aí o Barreto. Ele toca nessa bola por aqui, o Isaac. Pegando ali de qualquer maneira o Jaderson. Loirinho lá, cabelo pintado, loirinho não, aquele é branco, né, rapaz? Muito bem. Ele jogando duro. Bola tocando ao Cauã. Cauã faz o domínio da bola. Já toca essa bola mais na frente, conduzindo para o Edvan. Bola tocada no meio. Tentou aqui pela lateral pegar essa bola o Otávio. Aí para o time do Infa, não pegou lateral bola. Aí para o time do Barreto. Quem toca nessa bola por ali, o Edvan. Edvan Jaziris novamente aqui para a direita para o Cauã. Ele bateu direto, essa bola sai pela linha de fundo. Trabalhamos no oferecimento de Faça Arte Malharias. Faça Arte Malharias fica localizada no deputado Raimundo Bacelar, no centro. Faça Arte Malharia, onde você vai confeccionar aí uniforme para time de futebol, uniformes escolares e também você tem aí fabricação de blusas personalizadas em geral. Vamos lá, bola tocada aí com o Breno. Breno já bota na frente para o Otávio. Essa bola girou, saiu lá pelo outro lado. Lateral bola aí para o time do IFMA. 0 a 0 por enquanto nesse primeiro tempo. Primeiro tempo já girando, estamos aí nos... A bola bateu! Que jogada, rapaz! Jurei que ela tinha entrado essa bola. Bola girando, quem toca na bola aqui na frente é o time do Barreto. Ok. Entrou, mas lateral não vale, realmente. Eu jurei que entrou e entrou mesmo. Olha aí a bola tocada para o Barreto. Ah, o goleiro pega essa bola, já bota para girar. Olha o Otávio. Tentou dominar essa bola, a bola acabou saindo pela lateral. Lateral bola aí para o time do Barreto. Cauã, ele já gira essa bola lá para o Jaderson. Cauã novamente aqui para o lado direito. Ele já toca um pouco na frente para o Edvan. E o juiz já pegou aqui uma infração. Bola no chão aí para o time do Barreto. Para a cobrança está o Cauã, camisa número 10. Quero abraçar aí a Marildo Vaz, ligado com a gente. Vamos lá. Cauã na batida aqui da falta. Vai Cauã para a bola, bateu direto. Bola falta, sobra com o Cauã mais uma vez. Ele girou. A bola acabou saindo pela lateral, lateral bola. Miriam Modas, a loja que vende modas em Coelho Neto e Buriti. Viria Modas. Olha o Breno na bola. Bateu essa bola. O Otávio quase que marca ali, hein? Bola chega aí pro goleiro, que é o Marcelo. Adira essa bola. Chega ali, sobe. Chega o goleiro. Tocou. É bola de quem ali? É bola aí do time do IFMA. Ele do canto, já cobrando. Bola sombra, fica com o time do Barreto, que vai na velocidade. Aí Isaac vai marcar, vai, passou da bola! O Edvan passou dessa bola, quase que faz o primeiro. Bola gira, olha o time do IFMA.
Bola volta, bola tocada lá pelo Breno. Bateu lá no Edivan. É lateral bola, já batido, Edivan. Domina pro Barreto, lá vai ele. Dominou. Olha por baixo o Breno. Volta, o Jarderson tocou por último, saiu. Lateral bola. Aí pro time do IFMA. Quem domina essa bola por aqui é o Gabriel. Bateu lá, mas saiu, é bola do goleiro. Bola tocada na frente. Mais uma vez sai essa bola aqui pela lateral, é bola do time. Bola do time do IFMA. Aqui pela lateral, pelo lado esquerdo. E vai para a cobrança é o Breno, camisa 4. A cobrança a bola, bota na frente, cortou o Cauã. Bola sobra para o Edivan, sai o goleiro. Saiu o goleiro e caído aqui atrás ficou o Isaac. Camisa número 9. Miriam Modas, a loja que vende modas em Coelho Neto e Buriti. No Instagram, @ loja Miriam Modas. Se você quer uma loja de verdade, comprar confecções, calçados, material esportivo, procure a loja Miriam Modas. Um abraço aí a Franciele Sampaio, ligado com a gente. Aquele abraço, obrigado pela companhia. Cartão amarelo aí para o Breno, aí do time do IFMA. Falta ser cobrada aí para o time do Barreto, Cauã. Bola afastada, chega o Cauã, toca, o Edvan, tentou. Chega o Breno, a bola fica com o Jarderson. Dominou o Jarderson. Botou na frente, entregou lá para o Edvan. Bola acabou saindo, lateral bola. Aí para o time do Barreto. Jadson na cobrança. Ah, cobrou, já rolou pro Cauã. Dominou essa bola, bota na frente. Quem chega? Quem tocou de cabeça nela ali foi o Otávio. A bola saiu. É lateral bola aí pro time do Barreto. Jadson na cobrança, entregou pro Edivan. Voltou pro Jadson, lá vai ele. Ainda ele, Jadson, tentou passar. Fez o break. Saiu essa bola. Mais um lateral pro time do Barreto. Mecânica e Autopeças, 4 rodas. Em Coelho Neto, na 14 de abril. Se você quer consertar o seu carro, procure a Mecânica e 4 peças e Autopeças, 4 rodas. Meu amigo Marinaldo tem a Mecânica completa, oficina especializada em conserto de carros em geral. Agora girando mais uma vez. Ele toca de cabeça ali o Edivan. Pegou ali uma falta. Ali do Alisson. Bola já girando, Jadson. Cauã. Botou aqui na frente, botou para girar para o Gabriel. Lá vai Gabriel, vai marcar. Cruzou! A bola passou em frente o Edivan. 0-0 primeiro tempo. IFMA e Barreto. Semifinal. A primeira semifinal do Infanto. O oferecimento de AC Contec, assessoria e contabilidade técnica. Virou, bateu, Edivan, bola sai. É tiro de canto na cobrança, tá o Isaac. Cobrou essa bola, botou pro Edivan. Voltou, ali pro Isaac, lá vai ele, puxou. Chega por baixo de Otávio e bota para fora essa bola. Lateral. O Isaac na cobrança do lateral aí pro time do Barreto, 0-0, primeiro tempo. Infanto, Jogos Estudantis 2022. Bola tocada por Edivan. Agora ele botou para fora essa bola, é bola do IFMA. Bola girando, quem pega aqui é o Edivan. Dominou essa bola, vai bater direto. Mas a bola subiu demais. E a bola tá lá com... Girando de cabeça o Otávio. O Eduardo foi na pontinha dos dedos e meteu para fora essa bola. Tiro de canto aí para o time do IFMA. Bola tocada, sobrou com o Edivan. Dominou essa bola, bota na frente. Bola sai, a bola do IFMA. Bola bateu no Isaac. Ele chegou tocando nessa bola, foi o Gabriel. Bola acabou tocando no teto, lateral. Pertence ao time do Barreto. É o Cauã na cobrança do lateral. Jogo duro, jogo bom. Jogo animado, torcida para os dois lados aqui vibrando. Olha aí a bola, é com o Jadson. Jadson vai para a cobrança, já ligou para o Cauã.
Qual fez o domínio da bola para o Barreto? Lá vai ele. Jogou no meio. Para quem? Tocou ali para o Isaac. O Isaac já vira para o Edvan. Vai bater. Pressado! Com o Breno, essa bola sai pela lateral. Lateral bola. Oferecimento de Faça Arte Malharia. Faça Arte Malharia do meu amigo Jonathan, lá na deputado Raimundo Bacelar. Uniformes para time de futebol, uniformes escolares e ainda blusas personalizadas em geral. É só falar com o Jonathan na Faça Arte Malharia. Bola girando, bola sobra com o Otávio. Lá para o lado direito, virou, bateu! Mas a bola saiu. Bola já chegando ali para o tiro de canto, aí para o time do IFMA. Otávio na cobrança, cobrou mal essa bola, ficou livre aqui atrás. Quem chega para a velocidade é o Breno. Não quis brincadeira, chutou, botou para fora. O Isaac cobrou o lateral com a bola dentro da quadra e aí não pode, né, meu caro? Tem que ser em cima da linha. Olha o Isaac, virou, bateu para fora! Miriam Modas, a loja que vende modas em Coelho Neto e Buriti. Miriam Modas, olha isso, se você quer andar em dia com moda, visite a loja Miriam Modas aqui, TV e Rádio Web Conquista, ao vivo, direto do Irã Souza, nos Jogos Estudantis 2022. Olha a bola tocada para o Isaac no meio, bateu, tira o goleiro, chega o Breno, chega o Edvan, vai Isaac, bateu, para fora! Bola trabalhada lá com o Breno, chega o Jadson, ganhou o lateral. Lateral aí para o Barreto. E a torcida começa a cantar. Torcida do Barreto está aqui do nosso lado, vibrando. Falta em cima do Edvan. Falta em cima do Edvan, falta em cima do Edvan. Chega para a cobrança da falta, é o Isaac, camisa 9. Você ligado aí com a Web Conquista e nós ligado com você. Olha aí para a cobrança, tá? O Isaac, camisa 9, Infanto. O Infanto da semifinal. Isaac cobrou mal essa bola. Aí o pela linha de fundo. Bola tocada, chega ali, é gol. Gol do IFMA. Sabe de quem? Otávio, camisa número 3. Abre o marcador. Em cima de 11 minutos do primeiro tempo. O placar tá lá. O time do IFMA tem 1. Gol de Otávio, camisa 3. O Barreto tem 0. Mas o jogo é equilibrado. Que jogão aí na tarde de hoje. Num oferecimento de Acecontec, assessoria e contabilidade técnica. Rua Benedito Duarte, no centro. Falar com meu amigo Marito Cirino. Trabalhamos também no oferecimento de mecânica e autopeças quatro rodas. Mecânicos especializados. Tem também borracharia, balanceamento, alinhamento, tudo que você precisa para recuperar seu carro e deixar novo de novo. É na mecânica e autopeças quatro rodas. Do meu amigo Marinaldo, na 14 de abril. Vamos lá. Vamos recomeçar o jogo. Na bola está o Isaac. Já tocou para o Edvan. Edvan vira para o Cauã, para o Jadson. Botou lá, tocou mal essa bola. Aí descendo lá pela direita, bateu para fora. E chegou batendo ali, foi o Gabriel, camisa número 9. Uma bola bem batida ali pelo Gabriel. A conclusão foi que não foi certeira. Trabalhamos no oferecimento de Globo Brindes. Brindes em geral é com a Globo Brindes. Fica na Avenida Santana, 647, no centro. Globo Brindes, em Coelho Neto. Bola girando mais uma vez, quem toca nessa bola é o Cauã. Ajeitou o Cauã, já tocou pro Jadson. Fez o domínio da bola, ajeitou, sassaricou. Tocou aqui para ninguém.
Bola sai pela lateral, lateral bola. Lateral bola, aí pro time do IFAM, já bateu. Bola vai sobrar atrás aqui com o goleiro que é o Guilherme. Ele já bota lá para a direita, quem domina por ali é o time do IFMA. Quem pega essa bola domina é o Marcelo. Tentou bater na frente, a bola sai, é lateral bola. Aí para o time do IFMA, lá pelo lado direito. Breno na cobrança do lateral. Breno já cobrou, tocou na frente. Vai, tocou o Otávio nessa bola, perigosa. É bola do IFMA. Bola vai ser tocada no fechão, o Marcelo tentou bater. Quem pega? O Edvan, fez o breque, lá vai ele. Pro Jadson, trocou mal. Lá vai descendo novamente, lá pelo lado direito. O Gabriel tentou passar. Mas aí ele chegou cometendo falta. Ali é falta do Jadson no Gabriel. Assim o Alexandre Beck assinalou. Quero abraçar ele aqui em Alves, ligado com a gente. Vamos lá, quem vai partir para a bola? Quem parte para a bola, a batida do Rio, bateu direto essa bola. E ela saiu pela linha de fundo, se lamentando ali o Breno, porque foi uma bola bem batida. Mais uma bola do Cauã, aqui pelo lado direito, saiu. E a bola já está em jogo. Tá de posse ali o Edvan, tentou bater, prensado, sobrou com o Isaac, agora limpou. Chega o Marcelo, vai chegar o goleirão, o Guilherme segura com tranquilidade essa bola. A bota para girar a bola, toca na frente, chega, vai direto de goleiro a goleiro. Bota a bola para girar mais uma vez. Olha o Isaac, tocou pro Edvan. O Cauã pede do outro lado, chega Isaac, pega essa bola, puxou, limpou. Chega de qualquer maneira o Otávio, tira essa bola. Bola tocando mais uma vez, é o Cauã que pega essa bola, domina, bota na frente, ajeitou, entregou para o Isaac, limpou, tentou bater. Mas a bola sai. Bola tocada ali, a bola acabou saindo. É o goleiro quem manda essa bola para frente. Bola sombra, fica ali com o Edvan. Pega no meio da viagem o Breno, corta, bota para frente. Bola sai. Bola chega ali, mata no peito, bota no chão ali o Breno. Cauã tocou com ela na mão. O juiz estava em cima do lance, viu? Vamos aí em cima de 16 minutos desse primeiro tempo. E o placar está lá. O time do Barreto tem 0 e o IFMA tem 1. Vamos ao vivo diretamente aqui do Irã Souza nos Jogos Estudantis 2022. Estamos ao vivo para você aqui direto do Irã Souza nessa festa bonita dos Jogos Estudantis 2022. Vou lembrar que esses jogos aí tem uma organização toda especial de uma junção de secretarias aqui do município de Coelho Neto. Temos a Secretaria de Esporte, Juventude, Educação, Saúde, Cultura, Administração. Tem apoio aí também da Saúde, enfim. É meio mundo aí de secretaria dando suporte aí para esses jogos. Vamos lá. Lateral bola, aliás, falta. Quem vai para a cobrança é o Gabriel, bateu forte, a bola sai. Por cima demais essa bola. Trabalhamos em nome de Loop Fibra, a internet que voa. Bola girando, é o Jadson que pega essa bola. Vira aqui para o jogador que é o Isaac. Dominou, vai bater direto, bateu mascada, a bola sai pela linha de fundo. Bola trabalhada mais uma vez, chega o goleiro. A bola bate na trave e volta. Bola fica com o Otávio. Bateu virando. Virou de primeira ali o Otávio, mas a bola acabou saindo pela linha de fundo. Bola tocada de cabeça. Chega o Isaac para completar, mas a bola saiu. O Edvan tocou de cabeça, o goleiro espalmou. Chegou o Isaac, também tocou de cabeça e aí ela saiu pela linha de fundo. Audi Estúdio Silvio Gomes.
na Marechal Cordeiro de Farias. Audi Estúdio Silvio Gomes, fica na Marechal Cordeiro de Farias, aguardando sua visita. Olha, o Isaac, eu não diria que ele tinha razão de reclamar, mas o goleiro do IFMA largou a bola e foi direto no corpo do Isaac. Para falar a verdade, eu teria marcado até falta aí para o time do Barreto. Bola tocada mais uma vez, chega o goleiro e pega essa bola. Bola saiu mais uma vez, quem tocou nessa bola foi o Gabriel. Olha o Jadson. Bola tocada. Jadson trabalha ali no meio. Lá vem ele, ainda ele. Chega o Cauã, dominou, lá vai ele, limpou, vai bater, foi empurrado, é falta. Foi empurrado claramente na hora da conclusão. Tava com a chance real de gol. Ficou barato até. Merecia até cartão ali na jogada. Merecia cartão amarelo na jogada. Ele ia livre com a chance de gol, foi empurrado claramente. Mas vamos lá. Falta perigosa. É tiro livre direto aí, é? Tiro livre direto. Vamos lá. Tiro livre direto aí pro time do Barreto. Pode empatar o jogo. Lá vai Cauã. Vai pra partida da bola. Foi autorizado. Bateu na trave. Meteu essa bola por trás da trave. Pegou na rede. Pegou na trave. E perdeu uma chance de ouro de empatar o jogo. O time do Barreto. Quero abraçar meu querido Tony Mendes. É o Tony Black, tá lá na central do apito. Ô Zé Tony, fica ligado aí. Que aconteceu agora uma falta aqui que eu achei que merecia cartão amarelo. O jogador pegou a bola sozinho aqui. Ali no ataque do time do Barreto. Foi empurrado claramente, de propósito, pelo jogador do time do IFMA. E só foi cobrada a falta. Olha o Otávio. Puxou pra canhota, bateu, a bola sai. Muito bem. Olha a bola aí com o Edvan. Limpou para a direita. Bateu prensado aí com o Gabriel. Lateral bola aí para o time do Barreto. 1-0 para o IFMA. Gol de Otávio. Bola girando. Quem chega, quem toca é o Cauã. Essa bola ficou atrás aqui com o Edvan. Já liga para o Cauã mais uma vez. Tocou essa bola no Gabriel. Saiu. É lateral bola. Edvan na cobrança aqui do lateral. Já cobrou aqui curtinho, ele toca. Ele tocou curtinho com o Nadson, lá vai bater, faz o segundo pra fora! Meteu pra fora essa bola! Uma bola realmente limpa, mas não aproveitou também a jogada e o time do IFMA, para ampliar o jogo. Bola tocada agora pelo goleiro Guilherme. Saiu, é bola aí do Eduardo. Bateu no peito, botou no chão. Aqui o jogador com o Edvan tentou bater, prensado. Retoma o IFMA. É o Gabriel, é o jogador. O Gabriel exatamente virou, a bola fica com o Breno. Vai puxar, vai limpar. Chega o Edvan. E é falta. Falta. Não, terminou, né? Terminou. Final de primeiro tempo. Final de primeiro tempo. E o placar ficou gravado aí exatamente 1-0 para o time do IFMA. Mas ainda temos 20 minutos para o segundo tempo. E o jogo está equilibradíssimo. Um jogo até certo ponto de muitas faltas. Aí pelo IFMA, no caso, né? Que cometeu 6 faltas. Inclusive, o Barreto teve a oportunidade de empatar o jogo com um tiro livre direto. Infelizmente desperdiçou. E terminou aí o primeiro tempo exatamente com o placar do jeito
que aconteceu no primeiro, né? 1-0. Trabalhando no oferecimento de Lupe Fibra, a internet pioneira de Coelho Neto e região dos Cocais. Lupe Fibra, essa internet é de primeira qualidade. Lupe Fibra, uma internet genuína de Coelho Neto e região dos Cocais. Lembrar que a Lupe Fibra, além de estar em Coelho Neto, está em Duque Bacelar também, está em toda a região interiorana. Lupe Fibra, a internet que voa. A Secontec, assessoria e contabilidade técnica. A Secontec fica na rua Benedito Duarte, no centro da cidade. Falar com meu amigo Mário Tucirino. Quero lembrar você que se você tem o seu estabelecimento comercial, o seu CNPJ, está com dificuldades aí com trabalho, serviço de contabilidade, procure meu amigo Mário Tucirino lá na Secontec. A Secontec, rua Doutor Benedito Duarte, ali na subida que vai para Pimenteira. Beleza? Só ir lá porque tem lá uma equipe preparada para cuidar bem aí do seu estabelecimento comercial e do seu CNPJ. Quero abraçar aí o Joel Costa ligado com a gente, aquele abraço. Muito obrigado pela companhia. Estamos aí nessa quarta-feira, aí na semifinal dos Jogos Estudantis 2022. Daqui a pouco tem mais um jogão. Agora estamos aí com o time do IFMA e o time do Barreto. Por enquanto está marcando lá o placar. 1 para o IFMA, gol de Otávio no primeiro tempo. E 1 para o time e 0. 0 para o time do Barreto. O Joel Costa, alô meu amigo Joel, tá mandando aqui que a gente manda um salve para Raimunda, lá do Anil. Alô, Raimunda do Anil, aquele abraço. Muito bem, já vai começar aí o segundo tempo do jogo. Trabalhamos no oferecimento de Miriam Modas, a loja que vende modas em Coelho Neto e Buriti. Miriam Modas, no Instagram, arroba loja Miriam Modas, em Coelho Neto e Buriti. Mecânica e autopeças quatro rodas, em Coelho Neto, na 14 de abril. Olha, se você está com problema aí com seu carro, preocupe não, esquente a cabeça não. Procure a mecânica e autopeças quatro rodas, especialista em consertos de carros em geral. Tudo enquanto que o seu carro necessitar de reparo, a mecânica e autopeças quatro rodas tem sempre alguém especialista no assunto. 14 de abril é a rua. Fale com meu amigo Marinaldo. Vai começar a jogada mais uma vez. Quero abraçar o Dalisson Silva e Mikael Dalisson. Ok, vamos lá. Bola girando mais uma vez. E fica aí o time do IFMA. Chega ali o Cauã. Toca essa bola, já toca lá pro Edivan. Foi derrubado. Aliás, pro Isaac lá. O Edivan estava aqui na frente. Lá o Isaac. Cartão amarelo. Aí pro Eudes, camisa 5. Aí do time do IFMA. O Eudes e o Breno na barreira. Na cobrança tá chegando o Nadson. Foi autorizado, bateu direto, volta. Uma bola chutada ali pelo craque Edivan, mas a bola saiu pela linha de fundo. Audi Estúdio Silvio Gomes. Audi Estúdio Silvio Gomes fica na Marechal Cordeiro de Farias. Você quer gravação de comerciais, procure o Audi Estúdio Silvio Gomes. Esse é o melhor da cidade. Bola tocada mais uma vez aí pelo time do IFMA. A bola saiu lá pela linha de fundo. É bola aí do goleiro.
Ele já bota para girar essa bola. Toca de cabeça nessa bola aqui o Isaac. Aliás, ali não é Isaac, rapaz. Ali é o Edivan. São parecidos esses moleques, hein, cara. Olha o Cauã. Tentou virar. Lá era o Isaac. Escorregou, não pegou, não dominou. A bola sai. Lateral bola para o time do IFMA. 1-0. Segundo tempo. Bola trabalhada no meio. Ele chega brigando aqui. Era o Gabriel. Olha o Edivan. Chega de qualquer maneira. Ali o jogador número 2 aí do time do IFMA. Esse 2 na realidade não tem um ele aqui, cara. É o Marcelo. É, Marcelo. Que teve uma troca de jogador por goleiro e confundiu aqui a parada, mas é o Marcelo. Quero abraçar aí o Dalisson e o Paulo Ricardo ligado com a gente. Jogada parada, lateral, bola pro IFMA. Gira essa bola aí o Marcelo. Virou lá pro lado, canhoto ali que chega ali o Brino. Toma. Ah, vai descendo ali o Edivan, vai bater pra fora essa bola. Que bola do Barreto. Bola tocada, ó Jadson. Tocou na frente, chega, briga o Breno. Deu um toque, tocou com o Edivan. Pegou ali o Breno, domina, chegou ali melhor pro Edivan. Já passou, entregou aqui pro Jadson. Dominou, virou lá pra direita, quem pega é o Cauã. Ele bota na frente ali pro Edivan. Chega de qualquer maneira, dando combate o Gabriel, a bola saiu. É lateral bola aí pro time do Barreto lá pelo lado direito. 1-0 pro IFMA. Bola com o Edivan. Recua essa bola pro Jadson. Eu tô botando na frente ali, chega de qualquer maneira, toca nessa bola. Ali o craque Luciano. Olha a bola limpa, chega o goleiro, tira de dentro, Cauã. Quase que acontece o segundo do IFMA. E a bola gira. Bola girando ali pro time de... Bateu direto, é gol. Gol do IFMA. Foi Luciano, camisa número 5. Amplia, IFMA 2, Barreto 0 agora. Que jogada, hein? Bola tocada mais uma vez. Quem briga ali é o Isaac, lá pelo lado direito. Isaac na bola no lateral. Joga pro Cauã. Olha lá essa bola na frente. O Tuca sobra com o Isaac, lá vai ele, limpou. Aí é falta. Olha o Isaac. Se jogou legal também ali, hein? Mas foi tocado. Aproveitou o embalo. Deu uma encenada, mas valeu porque a falta foi assinalada. É o Cauã. Aí para a batida da falta, vai ser autorizado. Partiu para a bola, bateu, explode na barreira, volta. Edivan. Tentou ali, chegou o Luciano por baixo. Olha o Edivan. O Cauã tentou dominar. A perdeu aí pro IFA mais uma vez. Quem chega é o Gabriel. Vai bater pra fora. Bola gira, o Isaac. Dormiu no ponto, perde a bola. Lá vai o IFA aqui pro lado direito. É o Gabriel, tentou passar, fica. Aí com o time do Barreto. Já perdeu mais uma vez. Lá chegando, chegou, tocou. É o Breno, vai bater. Explode no Cauã. E sai essa bola. Miriam Modas, a loja que vende modas em Coelho Neto e Buriti. Miriam Modas, oferecendo para você tudo em modas em geral. Bola sobrou, vai marcar para fora. O João Luiz chegou ali, na hora de concluir não conseguiu. Bola girando, chega o Isaac, toma essa bola pelo lado direito, vai bater para fora. A bola fica aí com o goleiro do IFMA. Bola girando. Olha o IFMA no domínio da bola. Quem pega essa bola, o Luciano, vai marcar gol. Gol do IFMA. Sabe de quem? Gabriel, camisa número 9.
Agora amplia aí para 3. Barreto 0. Segundo tempo, 6 minutos só do segundo tempo. Bola girando. Está de posse da bola aqui é o Gisivaldo. Perdeu essa bola, agora vai marcar. Vai o goleiro e salva. Vai e pega de novo. Olha o Gisivaldo. Já deixou essa bola aqui atrás. Ali no toque para o Eudes. Já virou o jogo lá para a direita. Quem pega aí é o João Luiz. Tentou passar. Bola acabou saindo. Bola fica com o Cauã. Olha aí quem pega essa bola por aqui, dominando. É o Eudes. Tentou. Bola sobra com o time do IFA. Chega ali o Luciano tentando bater, mas a bola sai pela linha de fundo. É bola do goleiro. Cauã na bola. Tentou bater direto na trave essa bola. Bola sobra. Aí com o IFA mais uma vez. Quem chega ali na cobertura. Chegou, bateu, Gabriel. O Marcelo, na realidade, número 2. Marcelo. Bola trabalhada aqui no meio. Quem prega, quem briga. Bola volta, fica. Aí com o craque que é o Cauã. Ele pega essa bola, já toca pro Gisivaldo. Botou na frente ali, domina. Quem pega é o João Luiz. Lá pelo lado direito, a bola sai. Fica pro IFMA. A bola já cobrada, o Luciano. Puxou pro meio. Chega ali, bota. Gisivaldo. Pega essa bola, desce. Lá pelo lado direito. Vai bater. Bateu pressado, Gisivaldo. Pedido de tempo aqui para o time do Barreto. Quero abraçar aí Raldane Souza, ligado com a gente. Alô, Raldane. Obrigado pela companhia. Muito bem, galera. 1-0. Foi feito aí pelo IPA, depois 2-0 e agora 3-0. A vida do Barreto está se complicando cada vez mais. A vida do Barreto está se complicando cada vez mais. 3-0 até agora. Trabalhamos no oferecimento de Miriam Modas, a loja que vende modas em Coelho Neto e Buriti. Miriam Modas, localizada na Praça Duque Bacelar. Miriam Modas, a loja que vende modas. Miriam Modas em Coelho Neto e Buriti, sempre aguardando sua visita. Trabalhamos no oferecimento de áudio estúdio Silvio Gomes, lá na Marechal Castelo Branco, aguardando sua visita. Alô, Joel Costa, aquele abraço, meu querido, um abraço. Fala com o Cauã. A vira essa bola aqui para o lado esquerdo. Era uma bola para o Edivan. Bola acabou saindo. Lateral, bola para o IFMA. Vai ganhando o jogo pelo placar de 3-0 o IFMA. Bola dominada. Quem pega por aqui é o Marcelo. Bota essa bola na frente. Bola foi tocada ali para o Atu. Não pegou essa bola. Bola na frente. A bola pode acontecer. O quarto chega o goleiro e salva. Bola fica lá com o time do Barreto pelo lado direito, já perdeu a bola, fica novamente com o IFMA. Bola dominada, ajeitou, quem chega? Chega ali o Edivan, afasta o perigo, chega por último, toca na bola ali o Arthur. A bola sai, é bola do Barreto. O jogo está parado porque o Luciano está amarrando ali o cadastro do futsal. Bola já cobrada, Edivan. Bateu direto essa bola, bateu por cima. Saiu pela linha de fundo. Jogos Estudantis 2022. Diretamente aqui da quadra de esportes, o Irã Souza. É lembrar que esses jogos aí, olha que jogada ali, rapaz. O Breno tentou a bicicleta ali, não conseguiu, não teve êxito, né? Esses jogos têm a organização da Secretaria de Esporte, Juventude, Saúde, Educação. É, tem aí o apoio também especial da Secretaria de Administração. E, claro, o apoio também da Secretaria de Esporte. Bola tocada mais uma vez ali. Era o Arthur que tocava de cabeça. A bola sai, fica com o goleiro do time do Barreto.
3 a 0 para o IFMA, segundo tempo. Estamos aí em 11 minutos agora. Bola com o Cauã. Bateu prensado no Arthur. Bola sai. Bola do Barreto. Quem pega ali o Edvan. Edvan trabalha essa bola no meio. Já perdeu para o Arthur. Marcelo. Marcelo fez uma graça ali, quase perde o jogo. Bola fica por aqui com o Breno. Vai bater. Bateu cruzado. A bola sai lá pela linha de fundo. A Secontec, Assessoria e Contabilidade Técnica, Rua Benedito Duarte, no centro. A Secontec, cuidando bem dos seus negócios. Olha aí, chega de qualquer maneira ali o goleiro, salva essa bola. A juíza pegava ali uma falta. Edivan na bola, Cauã. Gira lá para o Gesivaldo. Tentou passar, Marcelo deu o combate, bola sai. Bola girando mais uma vez, quem está de posse é o IFMA. Bola dominada no meio. Virou aqui para o meio, aqui mais atrás para o Breno. Levantou a cabeça o Breno, vai bater direto essa bola, corta o Cauã. Bola fica lá pelo lado direito. Gesivaldo desceu, Gesivaldo. Gilzivaldo, é isso aí, nome do moço. Mais uma bola do time do Barreto. Tiro de canto, aqui pelo lado esquerdo. Bola já batida, já sobrou novamente com o Ifan, que vem descendo na velocidade. Quem chega é o Marcelo, lá vem ele, puxou para a canhota, vai bater na trave! Depois volta, o Arthur tentou completar e o goleiro foi lá e pegou. Bola fica com o Cauã. Gesivaldo. Olha o Edivan. Gesivaldo. Ajeitou essa bola. Gesivaldo. Cauã. Vira aqui para o João Luiz. Tentou. Perdeu. Arthur. Chega ali o Gesivaldo. Perde. Volta para o Arthur novamente a bola. Puxou para a linha de fundo. Vai cruzar. Cruzou. Para ninguém. E a bola sai. A bola do goleiro. Eduardo. É para você que estamos ligados aqui direto do Irã Souza, trabalhando sempre em nome da Loop Fibra. Loop Fibra, internet que não balança, internet que não deixa você na mão. A Loop Fibra em Coelho Neto e também Duque Bacelar e toda a região interiorana. Meu amigo Stefani está trabalhando duro para colocar internet aí em toda a zona rural. Já tem boa parte, hein? Internet de qualidade. Nós estamos acompanhando o campeonato lá do Pau e lá a gente está transmitindo nossos jogos ao vivo pela Loop Fibra. Para você ter uma ideia, né? Geralmente as operadoras de internet, quando levam a internet para a zona rural, levam a internet de péssima qualidade. Você vai passar a mensagem escrita, demora um ano para a mensagem baixar e ser enviada. Loop Fibra não, compadre, a gente transmite é jogo, 40 minutos, dois jogos, nós já chegamos a transmitir três jogos no interior com o sinal da Loop Fibra, sinal que é boa, né, meu filho? Então, se você, meu amigo, por acaso não tem internet, tá aí à deriva procurando uma operadora para colocar aí um sinal em tua casa ou no teu estabelecimento comercial, precisa nem andar muito. É só você se dirigir ali à Praça Duque Bacelar, ao lado da Igreja Central, que é a Igreja Matriz. E aí você já encontra lá o escritório da Loop Fibra, que tem uma equipe especialista para atender você. Loop Fibra, a melhor, a pioneira. Alô, Stefani, aquele abraço. Bola girando aqui. Barreto vai perdendo o jogo pelo placar de 3 a 0 para o IFMA. Bola tocando o Gesivaldo. Trabalhou a bola no meio, quem corta ali o Breno, chega o Cauã, deu um chutão. Bola sai pela linha de fundo. Quero abraçar aí o Carlos Richelis. Também o Paulo Ricardo, manda um alô aí para quem? Para a Branca e para a Dona Nega e Sueli. Muito bem, alô Branca. Alô Nega, alô Sueli, aquele abraço. Receba um abraço aí do Paulo Ricardo. E nosso também, né? Estamos ao vivo diretamente aqui do Irã Souza.
em nome de Miriam Modas, a loja que vende modas, em Coelho Neto, ali na Praça Duque Bacelar. No Instagram você encontra loja Miriam Modas, arroba loja Miriam Modas, tudo junto. Em Coelho Neto e Buriti você pode comprar aí na Miriam Modas com a maior facilidade. Miriam Modas, essa é uma loja completa. Trabalhamos no oferecimento também de mecânica e autopeças, quatro rodas. Em Coelho Neto, na 14 de abril, uma loja com mecânica, com reboque, com borracharia, alinhamento, balanceamento, mecânicos. Faz tudo o que você possa imaginar. Pintura do seu carro, pequenos reparos, uma reforma geral. Procure o meu amigo Marinaldo lá na mecânica e autopeça quatro rodas, na 14 de abril. Bola gira. Cauã, Gesivaldo. Dominou essa bola, levantou a cabeça, volta para o Cauã. Cauã botou essa bola na frente, mata no peito e domina aqui o jogador, que é o Breno. Puxou para o meio. Lá vai ele, chega o Edivaldo, toma essa bola. Edivan, fez o domínio, botou na frente. Chega por baixo, tocando o Arthur e bota para fora essa bola. Vamos ao vivo diretamente aqui do Irã Souza, dos Jogos Estudantis 2022. Muito bem, galera, a gente avisa aí que você que estava esperando a decisão do Campeonato Rural lá do Pau, que era dia 3 de setembro, foi adiado para 10 de setembro. Aproveitar aqui e lembrar você que nos dias 17 e 18 de setembro, aqui no Irã Souza, acontece a primeira maratona de futsal. Quero lembrar que é masculino, hein? Olha a bola tocada para o Isaac, vai marcar! É gol! Gol do Barreto! Sabe de quem? Edivan, camisa número 8. Lá vai ele de novo. Bola tocada para Edivan. Chega, trabalhou, pega o goleiro. 3 para o IFMA, 1 para o Barreto. Jogada bonita de Isaac e Edivan. E eles quase chegam ao segundo gol mais uma vez. Edivaldo dominou essa bola, voltou, entregou ali para o Cauã. Rolou essa bola no meio, lá para o Edivan. Tentou, chega por baixo o Arthur, toca nessa bola, sai. Lateral, bola aí pro time do Barreto. Cauã na cobrança. Já cobrou, botou na frente, Isaac, chega, briga. Chega ali o Otávio, não quer saber de brincadeira, botou pra fora essa bola. Aliás, o Arthur ali. Bola trabalhada aqui, fica com a bola aqui, é o Cauã. Gesivaldo, botou direto, bola explode no Marcelo, sai. É bola aí do time do Barreto, lá pelo lado direito. Cauã, cobrou. Olha de cabeça o Isaac. Bola volta mais uma vez. Trabalha. Quem briga, quem chega. Pegava por aqui, de qualquer maneira, o Lucas. Aí do time do IFMA. E ganhou o lateral. Marcelo, Lucas. Cruzou. Bola saiu pela linha de fundo. Alô, Renilma Cabral. Aquele abraço. Obrigado pela companhia. Galera, você que está assistindo aí agora, vamos lá, vamos compartilhar aí, hein? Aí no Facebook você pode tocar o dedo aí e compartilhar. E quanto mais você compartilha, mais pessoas assistem a gente nessa tarde. Quero lembrar que o ginásio Irã Souza está praticamente lotado. Temperatura lá em cima, aqui dentro do ginásio. Bola do Barreto. Bola lançada na frente, de cabeça, gol! Gol! Sabe de quem? Isaac, camisa número 9. Deixa a torcida, vai à loucura, bateu gol! Gol do Barreto! Sabe de quem? Cauã, camisa número 10. Deixa tudo igual. Era um decorrido exatamente
20 minutos do segundo tempo, tudo igual. Bola tocada, chega o goleiro trabalhando, chega ali, bateu pra fora essa bola. Quero abraçar ali, Claudiana. Alô, Claudiana. Bora, Cauã, ela tá dizendo aqui. Joel Costa dizendo a melhor transmissão do meu amigo Roberto. Valeu, e a câmera minha é Eva Silva. Bola tocada. Bola girada com o Edivaldo, dá o Cauã, lá vem ele, vai bater, tocou pro Edivan, é agora, vai marcar, limpou, bola fica com o time do IFA, no meio, quem briga, quem chega é o Gabriel, ajeitou o Gabriel, chega o Edivaldo, toma essa bola, lá vai ele, pelo lado direito, foi empurrado, bola fica, o Edivaldo, vai bater, goleiro salva! Final de jogo! Final de jogo, e o time do Barreto por pouco não liquidou o jogo aí no finalzinho. Uma jogada incrível aí do time do Barreto. O oferecimento da Loop Fibra, a internet pioneira. Loop Fibra, a melhor internet de Coelho Neto. Quero aqui também agradecer o oferecimento de Acecontec, assessoria e contabilidade técnica, Rua Benedito Duarte do Centro. Acecontec. Vamos agora para as penalidades. Trabalhamos em nome todo especial aí de Audio Estúdio Silvio Gomes. Audio Estúdio Silvio Gomes fica na Marechal Cordeiro de Farias. Muito bem, galera. Agora vamos para as penalidades. Jogo bom. O Barreto não se entregou. Estava perdendo de 3 a 0, foi para cima. Fez o primeiro, fez o segundo logo ali em seguida. E logo em seguida fez o terceiro. Empatou o jogo. Agora vamos para as penalidades. No oferecimento de Miriam Modas, a loja que vende modas. Em Coelho Neto e Buriti. Loja Miriam Modas. Essa é uma loja completa, vende à vista, pelo crediário, vende no cartão de crédito, do jeito que você quiser. Faz qualquer negócio. Miriam Modas, uma loja completa. Coelho Neto e Buriti. Vamos agora para as penalidades. Para saber quem é o primeiro finalista aí do Infanto. Jogos Estudantis 2022. E vai para a cobrança ali, primeiramente, é o time do IFMA. O time do IFMA que vai para a cobrança. E vai é Luciano, ele goleiro, partiu para a bola, bateu, é gol. Gol aí para o time do IFMA. Quero abraçar aí a Clara Ramos. Vamos lá. Clara Ramos está dizendo que vença melhor. Verdade. Quem acertar mais. Vai para a cobrança. Vai para o time do Barreto. É o Isaac, camisa número 9. Vamos lá. É Isaac que vai para a cobrança, bateu, é gol. Um a um,
E vai para a cobrança o Otávio. Lá vai Otávio para a cobrança. Vai ser autorizado, bateu, é gol. Dois para o time do IFMA. O time aí do Barreto pode empatar. Edivan para a cobrança, foi autorizado, bateu, é gol. Dois a dois. Ele chega para a cobrança aí do IFMA. É o número 9, o Gabriel. Vai chegar Gabriel para a cobrança. Vai ser autorizado aí o Gabriel. Foi autorizado, partiu para a bola, bateu, é gol. Tudo bem, você ligado com a gente, nós ligado com você. Quero abraçar aí a Maria Ribeiro, ligada com a gente. Olha aí, partiu para a bola, bateu, é gol. Vai voltar para bater de novo, João Luiz. Já tinha batido, voltar de novo a bola. Partiu para a bola, bateu, é gol. Vamos agora para as alternadas. Alternada. Vamos aí para a alternada. Número 2 é o Gabriel. Vai para a batida da bola o Gabriel, camisa número 2. Marcelo partiu para a bola, bateu para fora. Para fora essa bola. Gilcivaldo. Gilcivaldo e o goleiro Guilherme. Se o Gilcivaldo marcar, Barreto leva. Vai para a final. Se perder, continua. Partiu para a bola, bateu, é gol. Gol do Barreto. Sabe de quem? Gilcivaldo, camisa número 9. Não era alternada? É 5? É 5? Ok. Então tá legal. Eu aqui na mente que era 3, mas é 5. Vamos lá. Partiu pra bola, bateu. Pega essa bola! O Breno chutou e o goleiro pega! Na final, o Barreto. Barreto vai para a final. A galera vai à loucura. Aqui no ginásio Irã Souza. Galera vai à loucura. A torcida do Barreto, a torcida enorme. Vibrando aqui diretamente do Irã Souza. Um show de futsal da molecada. Muito bem, galera, você que está ligado com a gente agora. Nós vamos dar uma pausa aqui, vamos sair do ar por 5 minutos. E vamos voltar já já para o segundo jogo. E a galera ali do lado de cá, ainda vibrando. A torcida do Barreto. Um show de futsal. Vamos lá. Meu querido Rafa Seco Mendes, lá no Goiás, gente da gente, meu parceiro. Alô, meu amigo Rafa Senko. Obrigado aí pela companhia nessa tarde de hoje. E a torcida ainda loucura, a torcida do Barreto. Os jogadores estão ali, ó. Comemorando com a torcida. Chegou aí a final o time do Barreto, Infanto. Muito bem, vamos ficando por aqui. A gente volta daqui a pouco. Eva Silva.